Olá, meus amigos, Shalom Aleichem, sejam todos bem-vindos mais uma vez ao nosso devocional diário. E seguimos nossa abordagem com as lições que podemos extrair da derrota de Israel diante do exército da cidade de Ai. Chegamos agora a um verso que nos mostra a resposta de Deus diante da lamentação de Josué. Josué, capítulo 7, versículos 10 ao 12, nos diz que então disse o Senhor a Josué: Levanta-te. Por que estás prostrado assim sobre o rosto? Israel pecou e violaram a minha aliança, aquilo que eu lhes ordenara, pois tomaram das coisas condenadas e furtaram e dissimularam, e até debaixo da sua bagagem o puseram. Pelo que os filhos de Israel não puderam resistir aos seus inimigos, viraram as costas diante deles, porquanto Israel se fizera condenado. Já não serei convosco, se não eliminardes do vosso meio a coisa roubada. Como já abordamos antes, há situações em que o Eterno não espera de nós lágrimas, jejum ou sentimento de autocomiseração, achando que ele vai nos olhar e dizer: ah, coitadinho, eles precisam ser abençoados, ah, vou sair em defesa deles e derrotar o inimigo. E aqui, mais uma vez, ele deixa isso muito claro. O que ele diz a Josué? Levanta-te, por que estás prostrado? Ou seja, você tem que se levantar, não espere que eu te levante. Sabemos que Deus é onisciente, ele sabe de todas as coisas, então por que ele diz a Josué: por que você está prostrado? Esta é uma pergunta retórica, eu sei a resposta, mas quero que você reflita. É como um pai, ou mesmo uma mãe, que diante da birra de um filho pergunta: por que você está agindo assim? Os pais sabem, mas querem fazer a criança refletir. Voltando ao texto, na sequência o Eterno diz a Josué: Israel pecou e violaram a minha aliança, aquilo que eu lhes ordenara. E segue dizendo: eles furtaram e dissimularam. Que mensagem poderosa o Eterno nos dá aqui. Quantas e quantas vezes as pessoas pecam, violam os mandamentos do Eterno, aquilo que ele ordenou a nós. E assim como Israel, as pessoas fingem, dissimulam, fazem de conta que não é com elas. E aí vão nos templos religiosos, caem em lágrimas, se emocionam e os outros dizem: ah, como fulano é espiritual, ele está louvando a Deus mesmo passando pela provação. Conversa fiada. Hoje Deus diz: dissimulados. Em Lucas, capítulo 20, versículo 47, Yeshua fala acerca dos falsos religiosos e diz que devoravam as casas das viúvas e para o justificar fazem longas orações. Estes sofrerão juízo muito mais severo. Não se trata de ser emotivo, de ser pretensamente espiritual. Não se trata de fazer longas orações. Trata-se de obedecer a Deus. A derrota não foi uma aprovação, mas foi uma consequência da desobediência de Israel. Tá, mas e se é assim, como mudar a situação então? Novamente, Deus responde a Josué e diz: já não serei convosco, se não eliminardes do vosso meio a coisa roubada. Enquanto não corrigirmos nossos caminhos, enquanto não tirarmos a coisa roubada, Deus não será conosco. Resumindo, Deus diz: pare de ficar chorando. Levanta, corrige seu erro e segue. Lágrimas não me convencerão, mas corrigir seus erros, aí sim. É disso que se trata um famoso texto bíblico muito citado, mas pouco colocado em prática. Esse texto está lá em 2 Crônicas, capítulo 7, versículo 14, e diz: se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e me buscar e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Ah, mas aqui está falando de se humilhar, de orar, de buscar a Deus. Sim, mas aí que vem o ponto fundamental: se converter dos seus maus caminhos. É isso que vai trazer a cura, e é isso que vai trazer o perdão, e é isso que faz com que Deus ouça a nossa prece. Pare de chorar e se converta, mude, corrija seus erros e tenha sempre 5 minutos para Deus, sabendo que, aí sim,
com conversão, com mudança de caminho, Ele nos ouvirá e sarará a nossa terra. Shalom.